só o que é que papai tá falando aqui pra você. Tem coisas que foram passadas pra tua mão. Tem coisas que lhe servem hoje. Tem coisas que estão na tua história, mas que precisam ser alimentadas. Você tá entendendo? Ramana Blasonekanda, que precisa ser alimentado. O segredo não está em somente montar a fogueira. O segredo está em não deixar que o fogo apague. Olha que por vezes as pessoas não entendem por que nos últimos dias tantos casamentos se desfazem. Não entendem por que nos últimos dias tantos ministérios não prosperam. Não entendem por que nos últimos dias tantas pessoas que outrora eram apaixonadas pela sua vida profissional hoje são verdadeiramente um desastre naquilo que outrora faziam tão bem. Quantas pessoas estão a um passo de concretizar os sonhos e de repente quando está para acontecer desistem no meio do caminho de uma maneira inexplicável. Tem pessoas que não entendem porque tem tanta gente que conquista algo que queria tanto, mas perde logo em seguida. Sabe por que isso acontece? Porque o segredo não está somente em conquistar, em ter, está em manter aquilo que se conquistou. Ramana Blasonekanda, e para isso tem um preço, minha filha. E para isso tem um preço, senta com alguém hoje, bem sucedido, em qualquer área da sua vida. Seja na sua área sentimental, seja na sua área profissional, seja na sua vida financeira, na sua vida espiritual. Senta com essa pessoa hoje e pergunta o que ela fez para hoje a fogueira tá acesa. Para hoje a sua vida sentimental, profissional, familiar, ministerial, seja qual for a área, ser um sucesso. Pergunta o que ela fez para isso acontecer. Com certeza ela vai falar que ela pagou grandes preços. Com certeza tem aí muita dedicação, muito empenho, tem aí muito trabalho duro. Porque o segredo não está em somente ter, está em manter. Você tá entendendo? E isso leva tempo. Isso leva esforço. Isso leva dedicação. Ramana Blasonekanda da Blacharava da Blacheria. É por isso que tem vezes quando você vai conversar com alguém, pra alguém é mais fácil falar pra você largar tudo, abandonar tudo, desistir de tudo, porque não sabe o preço que tem aí, que já foi pago. Não sabe o quanto de dedicação, quanto de lágrima na madrugada tem nos teus olhos. O quanto, olha aqui. De esforço, de feridas tem na tua mão por trabalhar botando a mão nesse arado. O quanto os teus pés estão cansados. Olha aqui, pessoas que são acostumadas a desistir fácil, pessoas que não conquistam nada na sua história, não conseguem manter as suas conquistas, sempre vão motivar alguém a fazer o mesmo. Você tá entendendo? Então, antes de você segurar um conselho e guardar no teu coração, olha bem como esse conselho está sendo dado e de quem ele está vindo. Ramana Blasonekanda da Blasoreveda. Pega esse conselho, alinha com a palavra de Deus e com a vontade do Senhor para tua vida e veja se isso faz sentido. Se verdadeiramente está alinhado. É, porque olha aqui, por vezes você vai escutar de alguém que nunca conseguiu manter a sua família, que não vale a pena lutar pela sua. Por vezes você vai ouvir de alguém que nunca conseguiu fazer renúncias para ter um ministério abençoado, que não vale a pena ter um ministério na terra. Por vezes você vai ouvir de alguém que é um fracasso na vida profissional, que não vale a pena se dedicar a uma única coisa. Você tá entendendo o que papai tá falando? Papai tá dizendo assim para você, em tempos de frieza, em tempos de fraqueza, em tempo em que as pessoas largam o arado fácil, em tempo em que as pessoas retrocedem muito fácil, em tempo em que as pessoas desistem muito fácil, Deus está te ensinando a manter a fogueira acesa. Deus está te ensinando a manter a chama acesa. Deus está te ensinando a alimentar aquilo que Ele te deu.